Olá, amigos do meu canal no YouTube, eu sou o professor Demóclis Rocha e neste vídeo apresentarei a divisão de 894 por 5. Se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like. Se quiser ficar sabendo dos nossos próximos vídeos, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá! Nessa divisão, 894 é o dividendo, o valor que será dividido em partes iguais. 5 é o divisor, isso significa que realizaremos a divisão em 5 partes iguais. Vamos recordar juntos a tabuada de multiplicar do divisor. 0 vezes 5 é 0, 1 vezes 5 é 5, 2 vezes 5 é 10, 3 vezes 5 é 15, 4 vezes 5 é 20, 5 vezes 5 é 25, 6 vezes 5 é 30, 7 vezes 5 é 35, 8 vezes 5 é 40, 9 vezes 5 é 45. Vamos começar olhando para o primeiro algarismo do dividendo. Como 8 é maior que 5, eu já começo numa boa. Qual é o número de 0 a 9 que vezes 5 dá pertinho de 8 sem passar? Veja que 2 vezes 5 é 10 que passa, então o número procurado é 1. Escrevo 1 no quociente, 1 vezes 5 é 5, eu escrevo bem aqui e realizo uma subtração. 8 menos 5 é igual a 3. Após uma subtração, eu baixo o algarismo que vem em seguida, no caso, esse 9 aqui. Formou-se agora o número 39 e eu faço a perguntinha. Qual é o número de 0 a 9 que vezes 5 dá pertinho de 39 sem passar? Veja que 8 vezes 5 é 40 que passa, então o número procurado é o 7. 7 vezes 5 é apenas 35. Escrevo 7 no quociente. 7 vezes 5 é 35, eu escrevo bem aqui e realizo uma subtração. 39 menos 35 é igual a 4. Depois da subtração, eu baixo o algarismo que vem em seguida, no caso, esse 4 bem aqui. Formou-se agora o número 44 e eu faço a perguntinha. Qual é o número de 0 a 9 que vezes 5 dá pertinho de 44 sem passar? Veja que 9 vezes 5 é 45 que passa, então o número procurado é o 8. Escrevo 8 no quociente. 8 vezes 5 é 40, eu escrevo bem aqui e realizo uma subtração. 44 menos 40 é igual a 4. Depois de uma subtração, eu baixo o algarismo que vem em seguida. Como não tem algarismo visível para baixar, isso significa que o quociente inteiro da divisão de 894 por 5 é 178. Eu vou anotar bem aqui. E o resto da divisão é 4. Eu vou anotar bem aqui. Se você quiser verificar que a divisão foi realizada corretamente até aqui, você pode multiplicar o divisor e o quociente inteiro, pegar o produto e adicionar a ele o valor do resto. Fazendo isso, você deve encontrar um valor correspondente ao dividendo se a divisão tiver sido realizada corretamente. Estou dizendo para você que o dividendo deve ser igual ao produto do divisor e do quociente inteiro, adicionado ainda do valor do resto. Por exemplo, se você quiser dividir 894 livros igualmente entre 5 escolas, cada escola recebe 178 livros e há uma sobra de 4 livros. 4 livros não podem ser divididos igualmente entre 5 escolas. Agora, se você estiver resolvendo outro tipo de problema e quiser continuar com a divisão, é muito simples. Basta colocar a vírgula no quociente. Como não temos algarismos visíveis para baixar, a gente baixa o zero, formou-se aqui 40, e eu faço uma perguntinha. Qual é o número de 0 a 9 que vezes 5 dá pertinho de 40 sem passar? Professor, pode dar igual a 40? Pode, só não pode passar. Então o número procurado é o 8. Escrevo 8 no quociente. 8 vezes 5 é igual a 40, eu escrevo bem aqui e realizo uma subtração. 40 menos 40 é igual a zero e acabou, porque não sobrou nada e nem temos algarismos visíveis para baixar. O quociente exato da divisão de 894 por 5 é 178,8. Por exemplo, se você quiser dividir R$ 894 igualmente entre 5 pessoas, cada pessoa vai receber R$ 178,80, porque você pode escrever um zero ao final de um número decimal sem alterar o seu valor. Este vídeo foi feito de coração para te ajudar. Se ele te ajudou e você quiser me ajudar de volta, deixe um comentário com uma carinha sorrindo, compartilhe o vídeo. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!